Galera, beleza? Aí, como vocês estão? Tranquilos e calmos? Espero que tudo bem comigo, tá mil maravilhas. Sejam muito bem-vindos a mais uma live do Portaria do Rock. A cada bate-papo que tá acontecendo, o bate-papo é bem legal, bem descontraído e bem produtivo também. E o bate-papo de hoje é com a banda Metralion. É uma banda lendária de thrash metal do Rio de Janeiro. Vai bater o papo aqui com a gente. Vamos falar sobre a trajetória da banda. Vai falar também sobre... É o seu novo lançamento e a turnê que eles vão começar a fazer a partir de amanhã. Olha só. Então o bate-papo de hoje vai ser muito bom. E vamos começando aqui que o integrante já chegou. Vamos iniciar esse bate-papo. Vamos lá? Bora! Ah, chegou. Aê! Pera. Só não estou te vendo ainda. Pois é, tô aqui meio baixinho, né? Pera aí, deixa eu tentar subir isso aqui. Vou afastar um pouco, eu baixo aqui na... Pronto. Tá me ouvindo? Não, tô te ouvindo, mas não estou te vendo. Ué, eu vejo os dois. Pois é, é estranho. Já chamei o Gustavo aqui também. É, pareceu que aderiu. A minha voz, só obviamente você ouve. Aí Gustavo apareceu aí. Beleza? Tudo bem? Beleza, você. Tranquilo. Tranquilo. Problemas técnicos, mas... Conseguimos agora. É, conseguimos você aí. Tive que. Sem me enxergar, não é? Pois é, só não estou te vendo. Então. Tá, eu vou sair e entrar de novo. Não, eu não sei se esse problema. Da outra vez, semana passada, no domingo, eu tive esse mesmo problema com do Esfera do Rock. Ele colocava a gente e não via. Pode crer. Você mesmo tá ouvindo, agora só Roberto que não. Ah, você tá me vendo? Então sai, Roberto. Eu vou Roberto. Sair e voltar. Tá, okay. Roberto, você sai e orienta também o Rica lá, que ele tá meio perdido aí. Tá bem, tá bem. Eu acho que é a atualização do seu Instagram, né? É que eu tive que atualizar aqui, aí deu certo aqui. Eu nunca fiz isso. Assim, de atualizar Instagram sempre foi automático, né? Nunca me toquei que tinha que atualizar. É, pois é, né, cara? Só que... Essa aqui que acontece que... É que eu não tava em casa, eu cheguei em casa agora. E eu não tive tempo de atualizar. Atualizei agora e deu certo. Aí o Rica tá aí. Vamos ver se o Rica... Dá o ar da graça aí. Aí, galera que estão entrando aí, sejam bem-vindos aí. Olha lá o Portaria do Rock. Aí. Opa. Tá me ouvindo? Fala. Tô ouvindo, só não tô te vendo. Oi? Sua tela tá toda preta. Black Album. Como é que eu clareio a situação? Me explica aí, que eu sou um zero esquerda com tecnologia. Ah, já sei, peraí. Ah, garoto, tá aprendendo. Aí, agora sim. Cara, ignorante digital sou eu em pessoa. Aí. Boa noite, tudo bem, galera? Quer dizer, agora pra mim o Gustavo sumiu. Uai, estranhos. É, eu só estou vendo o Roberto. Bom, se para você aparece todo mundo, isso é que interessa. Tá aparecendo. Bom, se todo mundo está aí, é o que interessa. Então, galera da banda Metralion, sejam muito bem-vindos à Live Portaria do Rock. Quero já de cara agradecer a cada um de vocês pelo tempo de cada um que vocês tiveram aí para bater o papo aqui comigo aqui. Espero que o bate-papo de hoje seja muito legal e bem produtivo.
Obrigado pelo convite, né? Antes de mais nada, você fez um convite para a gente só vai ficar satisfeito, ainda mais mesmo tão perto da turnê, o que é muito bom para anunciar, divulgar também, né? Então a gente está aqui às voltas com terminar de fazer as malas, que agora vão ser 12 dias longe de casa, 13, 13, que a gente volta no 13º. Mas é isso aí, vambora, vamos bater um papo. É isso aí. E antes de mais nada, quero mostrar pra galera o CD dos caras que eu tenho aqui em casa, né? Esse aqui é o Covardes. Ah, mas esse aí é assim, é pré-histórico, né? Assim, é motor já cansado, né? Coisa mais nova. Eu vou pegar aqui pra você, peraí. Pois é. Eu tenho esse e tenho esse aqui também, né? Que é o Hacking Forward Go Fight. Isso. Esse é o da volta, da banda. Pois é. E ambos esses álbuns, né, que foi aqui, ó. Né, ó. Cedido aí pelo a galera da Dizerai. Eu não tô vendo, mas com certeza a galera tá vendo aí. Calma aí. Rapidinho. Com certeza a galera tá vendo. Vê aí se você consegue ver. Ah, sim, esse é o recente. E esse aí eu ainda não tenho. Em breve vai chegar aí. Ah, beleza. Já vamos falar dessas gracinhas aqui que tá aqui. E é claro, sobre o lançamento. Cara, vocês estão na ativa desde 1986, o ano de ouro, né, do metal, né? E com certeza, né, que vocês é que são do Rio de Janeiro, né, que tem grandes bandas, né, que vem surgindo essa força, né, e tá sendo essa, como eu posso dizer, uma banda que tem história, que tá trazendo essa história até hoje. É, assim, a gente atuou de 86, a gente se reuniu, o primeiro show em 87, e a gente ficou até 90. Aí nós entramos em hibernação durante 30 anos. E aí, 21, a gente voltou. Aí não ficou continuamente trabalhando, né? Ao contrário, a gente, quando entrou aquela crise toda de governo Collor, de dinheiro sumir e tal, os shows minguaram e pronto, a gente foi fazer outras coisas na vida, porque não dá para ficar apostando naquilo, naquele momento e outras urgências da vida, né? Que apareceram em comum para todos nós. E aí, em 19, apareceu um selo chinês querendo lançar as velhas coisas da gente, né? Lá na década de 80, esse disco aí que você mostrou, o Covardes, e deu o EP Mostra em Brasil. E pronto, aí a gente descobriu que existia ainda um interesse, que nós não fazíamos ideia. E na pandemia, em 20, a gente começou a conversar sobre voltar. E em 21, efetivamente, entramos em estúdio para ver se, primeiro, se a gente conseguia tocar de novo, né? Porque eu e Rica, por exemplo, ficamos 30 anos longe de música, totalmente longe. Eu não tinha mais bateria, o Rica não cantava mais, enfim. E a gente fez o Hacking for a Society, né? Que saiu em 21. E aí fizemos uma série de shows e essa maravilha aí. E agora acabamos de lançar esse aqui, né? O The Rest in Silence. Olha só. The Rest in Silence. Eu por enquanto só escutei algumas faixas, né, pelo Deezer. Né, uhum. Né, tá muito bacana, né? Eu não escutei o resto ainda, vou escutar e é claro, vou adorar, né, receber o material físico, né, de vocês, né, desse lançamento que vocês tiveram aí recentemente. Né, vocês falaram, né, dos álbuns, né, que vocês lançaram, né? E nesse tempo parado, né, que vocês tiveram, e como foi a ideia da volta? Vai, Beto, você é melhor de história, eu tenho pouca memória.
Ah, o Rica, sempre que a gente se encontrava, ele falava que tinha vontade de voltar com a banda e tal. E eu e Rica, a gente sempre teve contato, ele e o JP, que era o antigo baixista. O Fernão, por exemplo, ele foi viver nos Estados Unidos e nós ficamos muitos anos sem encontrá-lo. A gente tinha notícias dele, mas a gente não se encontrava. E o Rica sempre quis. Eu na época, confesso, achava, você tá maluco, que voltar o quê? Não, nem toco mais bateria, não sei o quê. E agora, como eu disse, com essa história do aparecer o chinês lá querendo, e a gente descobriu, primeiro que sabiam da nossa existência, né? Isso foi a primeira surpresa. Depois que os dois trabalhos estavam em YouTube, estavam navegando por aí. Isso para a gente foi uma surpresa, né? Agora, a pandemia foi uma coisa muito ruim, mas nesse sentido para a gente fez bem, porque acabou juntando os três que eventualmente tinham condições de voltar a fazer. Eu estava começando já estava uns 2 anos querendo voltar a tocar bateria como hobby, porque senti que aquilo me fazia falta. O Rica já queria, o Fernão nunca tinha deixado de tocar guitarra, teve banda lá dos Estados Unidos e tudo. Estava sempre tocando alguma coisa. Então acabou que aquela coisa de estar fechado, não ter condição de trabalhar, não ter condição de fazer nada. Eu estava vivendo também no exterior, voltei para o Brasil na ocasião da pandemia. Aí a gente resolveu fazer, olha, existe um interesse, lá o chinês lançou, tem gente procurando saber, querendo saber quando é que o disco aparece por aqui, o CD aparece por aqui. Era por exemplo, nós tivemos que pagar um valor até alto para receber uma caixa com 20, né, Rica? Foram 20 CDs que ele mandou, né? Não é barato, né? A gente pagou importação de uma coisa nossa, é, né? Um trabalho feito por a gente. E acabou que aí resolvemos, ó, vamos lançar aí um single, que a recepção foi boa, vamos lançar o segundo, foi melhor ainda. E aquilo foi animando, e aí a gente teve, paralelamente a isso, a gente chegou, a gente descobriu que a Dizirai estava procurando a gente há muitos anos, e aí o Rica conseguiu o telefone do Ader, né, o dono da Dizirai, ligou para ele, porra, estou tempo atrás de vocês, não sei o quê, e aí a gente acertou tudo fazer o hacking. E aí, o que que a gente optou? Bom, vamos simplificar, porque a música naquele tempo era muito. A gente complicava, coisa de jovem, né? A gente complica, né? Aí quando a gente vai ficando mais velho, a gente, peraí, vamos simplificar as coisas, porque. Até para poder tocar. Naquele momento também tinha isso. Mas a gente quis fazer uma coisa mais direta, tinha bases em excesso, enfim, e a gente resolveu dar um outro corpo. E aí seguir na linha. O segundo trabalho foi em inglês. Vamos continuar naquela sequência e aí fazer uma adaptação das letras e pronto, foi isso. Então, a gente não imaginava que começou a aparecer show, a gente fez um show no Rio, depois apareceu, a gente foi convidado para abrir para o Udo no Nordeste, aí acertamos duas datas, não dava para fazer mais do que aquilo. Acabou que o Udo não veio, mas a gente aproveitou, já que estava tudo certo por lá, a gente fez uma excursão curta, fizemos cinco shows no Nordeste, ainda para uma apresentação para TV lá em Fortaleza e para o YouTube também lá, tudo lá em Fortaleza, com a Carolina Indica, que aliás a gente manda um abraço para ela e para a equipe dela. E depois no Sul fizemos um grande show, uma turnê maior de 18 datas, isso, 18 datas. Por São Paulo, Paraná, Rio Grande do Sul, Santa Catarina e dentro dessas 18, uma foi no Paraguai. Então, por uma necessidade de fazer alguma coisa na pandemia, a banda retornou. No final das contas, foi isso. Olha só. É como se diz, você tentou resistir, né, de voltar e nessa volta aí acabou animando aí, acabou que é querendo mais. História mais ou menos parecida com uma banda aqui de BH, que é o Mutilator. Assim, A gente cara. tocou com eles, lá em 88, 89, sei lá, a gente fez um show com eles também. A gente tem. É assim, as coisas às vezes são assim, né? É, pois é.
Esse passado multilevel ficou anos parado aí, tentaram existir aí. E eles queriam fazer apenas um show. Ah, é? Ah, eles queriam fazer apenas um show. Tá vendo? Aí, nesse que seria o único show, vem galera de São Paulo, galera do sul do Brasil, galera do Rio de Janeiro, encheu a casa. Tá vendo? E nisso os caras ficaram super animados e acabou voltando pra valer. Ainda bem, né? Banda boa tem que estar nativa, né? Verdade. É verdade. Então, mais ou menos a história é similar quando a história do Metralho com também a história do Mutilator. É verdade. Temos que reeditar aquele show que a gente fez com eles lá em algum lugar na década de 80, que eu já não lembro. Acho que foi no Rio, né, Rica? Foi. Bom, você não é a melhor pessoa para dar opinião nesse assunto. Eu não sou, mas foi no Rio. Acho que foi no Rio. Onde que eu não sei, não. Tenho dúvida. Acho que foi no saudoso Caverna. É que eu falo, não tem memória, tem vaga lembrança, mas que a gente tocou muito assim. Mas que não falta uma boa resenha para dar uma relembrança. Claro. Tem. O que mais tem? Verdade. Tem os amigos para poder lembrar. Isso que é bom. Sem dúvida, bom demais. Quero mandar um salve aí para o Johnny Z aí, do Metal na Lata, e ele também é. Do JZ Press aí, grande Dionisio, abraço aí, guerreiro. Um abraço. Então, vocês lançaram, né, a compilação entre o Covardes, né, e o Mostra no Brasil, né? Essa gracinha aqui. Eu tirei da capa aqui. Não, esse aí é só o Covardes. Esse é só o Covardes. Esse é só o Covardes. Esse aí tem um plus aí de um show ao vivo em Natal em 88, isso. Que foi... Tem. Esse aí. Esse aí. E a demo tá que a gente lançou em 86. É isso mesmo. É o Tiranos, né? Em 86 não, em 87. 87 a demo. A demo em 87. É uma compilação para a galera relembrar, né? Isso. E é claro, esse álbum que eu achei fantástico. Wreck and Fall Society. Isso. Isso também é fantástico. Né? Eu adorei. Quem não escutou, por favor, escutem. E já nós vamos falar como a galera faz para adquirir essas gracinhas, e é claro, o lançamento, e é sobre isso que vamos falar agora. Esse lançamento, né, que é o The Rise in Silence, como foi, aliás, vamos começar pela temática. Como é, assim, para quem não conhece ainda, qual é a temática que vocês abordam, assim, nas canções desse álbum? Você diz, é a melhor pessoa para responder de novo. Assim, a gente sempre fez, as letras sempre foram trabalhadas em cima de crítica social, política e tal, o que nos diferenciava das outras bandas naquele período. Eram poucas bandas que faziam isso naquele tempo. Era mais história, coisa de diabo, de exaltação metal, essas coisas. A gente nunca fez isso. Tanto que o público punk gostava bastante da gente. Quando nós voltamos a pesquisar, descobrir, porque a gente era de alguma forma conhecido ou divulgado, nós percebemos que as pessoas elogiavam as letras no sentido de que elas permaneciam atuais. Não porque, como eu sempre digo, não é que nós fôssemos assim visionários, é porque, infelizmente, o problema continua, né? A porcaria é a mesma ainda, né? Então, na hora de escrever um novo álbum, a gente conversou e falou assim: olha,
sei se adianta se a gente fazer a mesma coisa. É meio que chover no, talvez chover no molhado. Né? Se a gente está querendo olhar para frente e não para o passado, vamos trabalhar uma outra coisa. E aí a gente... Quer dizer, os problemas que nós, homens da nossa idade, a vida adulta oferece, tá? E especificamente homens da nossa idade, como a gente enxerga o mundo. Não é sempre como uma questão, como uma forma de crítica direta, mas de constatação muitas vezes. E eu fui, trabalhei alguns anos como professor de literatura, e eu gosto muito de Shakespeare, apesar de não ser minha especialidade. E aí, na peça Hamlet, que é o que inspira a capa, né? Está aqui a cena do Hamlet em que ele olha para o crânio e fala o ser ou não ser, eis a questão. Né? O objetivo não é contar a história, isso não interessa, isso fica para quem quiser ler a peça, ou assistir, o que é melhor ainda. Mas discutir algumas temáticas. Então, a morte ela é discutida, porque todos nós, esse ano nós perdemos dois amigos no meio do metal. Perdemos o Pomba, perdemos o Cláudio Lopes. A vaidade que a gente vê hoje em dia, a vaidade do ser humano, nós também temos as nossas vaidades, cada um de nós, mas a gente percebe que há um excesso de vaidade. Então, a música Vanitas, por exemplo, discute isso. E as várias formas de vaidade. Vaidade não é só beleza, não. Eu, por exemplo, quando eu atuei como professor, eu percebi a vaidade da inteligência, né? Que também, de uma certa forma, isso acomete a todo mundo. Então eu percebia que alguns professores não gostavam de falar de outros, por quê? Porque tinha lá suas picuinhas, bobagem, né? Deixa eu ver outras letras aqui. As questões internas da gente, que às vezes a gente não sabe que as angústias, a gente não sabe por que a gente está angustiado, muitas vezes, né? Então, Blurred Mirror, que é o espelho embaçado. A gente olha para o problema, mas a gente não consegue enxergar exatamente o que é. Então, as questões foram mais de foro íntimo, em vez de externa. A exceção é a última música do disco, chamada Hard News, que eu coletei várias coisas que aconteceram no mundo. Algumas estavam acontecendo assim na semana em que nós gravamos essa música. Então fala de uma guerra no Sudão, por exemplo, que tinha estourado naquela... Ou pelo menos a notícia chegou até a gente, que sabe como que é. O que acontece em África e Estados Unidos, a gente sabe ao minuto. O que acontece na África ou na Ásia mais profunda, a gente leva muito tempo para saber, né? Mas então naquela semana tinha chegado a notícia dessa guerra no Sudão, que tinham dois caras brigando. E a gente, pois é, olha aí a nossa música Rivals, que fala de dois rivais que... Um dia lutaram tanto por uma coisa que um dia não tinha mais nada para dividir. Né? Então, a Hard News é a exceção, é um pouco para dizer assim, olha, a gente não esqueceu aqueles problemas antigos que a gente debatia. Tá? Mas o futuro, se houver outro álbum, sei lá qual vai ser a temática. Mas basicamente foi isso, foi discutir questões internas do ser humano. Ah, gostei. Eu gostei aí das temáticas aí, muito bom, bacana demais. E não é à toa que nem até a galera do punk aí curte muito, né, o som de vocês, como também a temática, né, que vocês abordam. E sobre a produção e a gravação? Henrique, Gustavo, fale alguma coisa. Tá. Isso, Gustavo, vai lá. Bom, antes de falar da produção do álbum, Beto, eu não sei se era interessante, né, falar sobre a evolução, né, de um álbum para o outro. Né? Depois do retorno, né, que acontece? Quando foi feito o Break for Society, foi um compilado de músicas com novas roupagens, de músicas antigas, né, e o Roberto e o Fernão alteraram as letras, né, tirar as partes mais bobas, vamos dizer assim, ou inocentes, né? Imaturas, né? E fizeram as músicas novas, né? Então, isso é a evolução desse retorno para esse novo álbum, né? Desse novo álbum, eu não gravei o álbum anterior, né? Só vim entrar em setembro de 2021, quando eles estavam procurando o baixista.
Então, com essa entrada, né, aí eu comecei também a ajudar a fazer a composição das músicas, né? Então, basicamente, a composição das músicas de pré-produção, como que seria, né? Eu faço os riffs ou as bases em casa com programas, né? O Fernão, também é o guitarrista, ele vem com ideias, né? De base, principalmente dentro dos ensaios, e a gente vai tentando moldar, cada um vai dando sua ideia e a gente vai mudando as músicas. E nisso, tanto o Rica quanto o Beto, eles vão elaborando as letras e no final a gente junta tudo e sai no caldeirão. Basicamente, a produção foi feita assim. Se É. quiser colocar mais um detalhe aí. É, o Rica caiu, pelo visto, né? Tecnicamente nós gravamos no mesmo estúdio, tá? Mas a gente já estava um pouquinho mais, vamos dizer, com o ouvido mais apurado para isso. Naquela vez ficou muito mais na responsabilidade do Rica, porque é o que continuou também. Eu me afastei da bateria, me afastei da música pesada de uma forma geral. Eu parei de ouvir também. Fiquei completamente, realmente, pronto, fui ouvir outras coisas, além daqui. De vez em quando eu ouvia. E dessa vez a gente juntou, acho que alguns excessos foram corrigidos nesse, assim, por exemplo, para mim, o bumbo ficou alto demais no Requiem. Nesse aí eu acho que está legal. E aí, pronto, a entrada do Gustavo também contribuiu bastante. Então, foi mais uma pessoa também para ouvir. Aí, sabe, aquela história, a gente começa a ouvir, o ouvido vai ficando treinando, vai melhorando no treinamento. Então, acho que ficou uma produção mais apurada nesse sentido, tá? Houve maiores cuidados e também foi uma coisa ali, como o Gustavo falou, a gente quis refazer os dois primeiros discos, também porque na época foi muito, especialmente Covarde, foi muito criticado e com razão. Hoje é tudo bonito a gente dizer, né? Tudo muito romano, nossa, porque foi difícil, mas na época não era assim. Na época todo mundo caiu de pau e eu acho que com razão, porque é mal gravado, foi mal executado, que não havia muito dinheiro, então a primeira versão que começava e chegava ao fim valia, né? Então tem muitos enganos ali. Nesse a gente não quis fazer assim. E aí, esse novo trabalho é uma coisa de fato mais madura nesse sentido, de a gente amadureceu as ideias que estavam naquelas três músicas inéditas do Requiem, a gente desenvolveu para cá. Se a gente foi bem sucedido, aí é o público que vai dizer e o tempo também, né? Claro que para todos nós tem umas músicas que uns gostam mais, outras gostam menos. É normal, assim, mas é um trabalho coletivo, né? Isso é importante, né? O trabalho coletivo, né, que faz crescer, né, que faz Claro. se unir, né, assim, não só musicalmente, como também familiarizar, né, a banda, né, que se torna amizade em irmandade. A entrada do Gustavo também foi um item novo, que eu, Rick e Fernão, com uma amizade de 30 e tantos anos, às vezes isso é muito bom, mas às vezes atrapalha também. Às vezes, não vamos dar papo para ele, porque falou isso aí. Isso é entre os três, né? Normal. A gente ignora certas coisas, e aí, peraí, a gente tem que prestar um pouquinho mais atenção. Entrou um outro cara, né? E aí a gente fica mais ligado. E ele trouxe a experiência dele. Houve não, não vou dizer uma evolução, acho que houve uma evolução do trabalho geral, mas houve uma certa transformação com a chegada do Gustavo, muito positiva. Ah, sim, bacana. E como foi essa história da sua chegada no metralho, Gustavo? Então, primeiro, só vou falar, o Rica pediu para avisar que deu superaquecimento no celular dele, aí ele teve Eita, que é a parar de lenha, pedir cara. É a desculpa. lenha o telefone dele. Mas ele pediu desculpa aí. Não, Então, o que que tudo bem. acontece? Aquela paciência você volta. Eu, apesar de não ser da formação original, né,
eu também eu tocava em bandas aqui no Rio de Janeiro da mesma época, né? Eu comecei no Death Ride, com uma banda de thrash metal, depois fui pro Necromancer, né? Que também é uma banda de 86, que nem o Metralion, né? Mas aí, aí o que que acontece? Aí eu parei durante um tempo, né? Eu parei durante um tempo, por causa de faculdade, não sei o quê, porque a gente sabe que naquela época você seguir música era muito difícil, muito mais difícil que hoje, né? Vamos dizer assim. Né? Hoje também é difícil, não vou dizer que não, mas em termos de equipamentos, de tecnologia, para você estudar, aprender, era muito mais difícil. Então, nisso daí, eu comecei o quê? Eu só tocava cover, né? Tocava cover e a bandas de classic rock, metal e tal. Só que chegou uma hora o quê? Que, não, eu quero fazer música autoral de novo. Né? Nessa, voltei para o Necromancer 2014. Necromancer, eles estavam lançando pela primeira vez o álbum em 2014 e entrei para lá e fui produzindo com eles músicas novas e lançamos o álbum em 2020. Só que o Necromancer era uma banda que a gente não conseguia sair muito para a estrada. E eu vendo a entrevista do Rica, não, porque a gente voltou, a gente quer ir para a estrada, não sei o quê, depois de 30 anos, eu vi o empenho deles em querer voltar, né, e aquilo me animou. Né, dizendo, não, a gente não quer viver do passado, a gente quer fazer coisa nova. Então, em cima daquilo, eu cheguei, não. Aí ele falou que estava precisando de baixista, eu vi lá, entrei em contato com ele, aí ele chegou, tudo bem, eu vou passar as músicas para você. Aí passou as músicas, era uma sexta-feira. A gente vai sair na terça, tá dentro? Eu falei, tô. Aí fui lá, fiz o teste e aí eles aceitaram. Basicamente, essa que é a minha história. Em 3 dias, ele tirou 8 músicas. E assim, foi até envergonha, foi uma vergonha pra gente, né? Porque eu sou esquecido. Eu tenho uma memória boa para fatos, mas música eu me distraio. Porque às vezes a gente tá fazendo a música, eu tô pensando na letra, o que é que vai colocar, o que é que vai caber ali, onde vai ficar bom isso. Eu fico pensando uma opção de coisa e me distraio às vezes, e tipo, de repente, onde é que eu tô na música? E eu, tipo, eu tenho que tocar pensando, mas olhando pro Rica, que o Rica tá, a memória dele nesse ponto é ótima. O Fernando também, às vezes, quando esquece, não sei o quê. O Gustavo não esquecia. Claro que, assim, não vou dizer que ele chegou com as 8 na ponta dos cascos, né? Mas teve umas correções para fazer, mas a gente ficou muito bem impressionado com isso. Assim, pô, que vergonha, o cara chegou com 8 assim, sabendo tocar. E a gente, às vezes, aqui, até lá quanto tempo que a gente conhece as músicas, a gente, muitas vezes, a gente esquece. Então foi muito bacana. Isso também contribuiu, não foi só ele ser um ótimo músico, né? Foi o fato do cara, a gente percebeu assim, esse cara tem empenho. E às vezes o empenho fala mais alto do que muitas outras habilidades, né? Você está num negócio desse, tem que estar todo mundo mais ou menos na mesma vibração, né? Se a gente quer ir para a estrada, a pessoa tem que estar com a mesma ideia, né? E isso foi fundamental, isso realmente animou muita gente. Não só isso, mas também o detalhe da banda. Cada um faz uma parte, né? Então, isso ajuda, divide, não fica nas costas de uma pessoa, cada um fica numa certa área. Então, essa harmonia toda faz a gente... Porque, pô, imagine a gente viajar 45 dias num carro, 3 velhos, 4 velhos lá, pô, cada um com suas manias. Velho, e não sai uma porrada. Eu sou um garotão. Eu sou o mais velho de todos, tá? Passou dos 50, tudo vendo. Coroa. Velho, tá bom, depois, coroa. Enquanto é coroa. Beleza. Vamos mudar politicamente correto os coroas. Então, literalmente, eu sou um bebezinho, né, de 45 anos. Né? Eu tô até com inveja. Aí. Nossos tempos de 45, hein, Beto? É tão bom. É uma fase excelente, fase muito boa, né, para os quarentões de plantão, uma fase ótima. Aproveita. Depois é uma desgraça. Mas
Mais uma coisa, Pois é, Rogério, cara. eu respondi mais ou menos a sua pergunta ou saí muito fora? Não, você foi excelente, você foi excelente. É, inclusive, você falou do Necromancer, já vou falar do Necromancer, assim, não tive a oportunidade de escutar ainda. Mas ouvi dizer que é muito bom. Obrigado, obrigado. Assim, foi muito boa a sua resposta, né? Curti, assim, como se diz, literalmente, né, já conheci os caras aí há um bom tempo e com certeza eu não sei se é exagero da minha parte em falar que foi fácil familiarizar com os caras. Sim, tem aquela, assim, a gente tem a mesma essência da década de 80, né? Por mais que a gente não tenha se encontrado pessoalmente, mas a gente passou pelas mesmas dificuldades, que era o cenário do metal no Rio de Janeiro, que não era fácil. Então, a gente tem as similaridades também, né? Ah, sim, verdade. E tem duas coisas. O Rick é uma pessoa boa para deixar os outros à vontade, que ele já chega logo assim, ele pode te conhecer há 20 Escaralhando. minutos e já está te sacaneando. Então, o Gustavo foi imediatamente, começou a ganhar apelido, não sei o quê, e isso vai descontraindo, isso ajuda, né? Porque assim, o Fernão é mais calado, eu sou mais formal, e o Rick não quer saber, ele já entra com as quatro patas, né? E aí, pronto, aquilo descontrai, e aí todo mundo se sente mais à vontade, e foi rápido a adaptação. Eu acho que foi. Ele pode falar por ele, mas da Não, nossa parte em relação a ele foi tranquilo. como você falou, eu também sou meio informal, mas eu entro na pilha do Rio que vamos seguindo. Pois é, isso aí. E vocês falaram, né, sobre a cena, né? Eu gostaria que você desse a visão sobre a cena, né, daí do estado do Rio de Janeiro, né, que vocês ao lado da São Atlântica, a Taurus, Azulimão, tem outros nomes aqui que fugiu não aqui, é muita coisa para lembrar. Tem muita banda. Tinha muita banda. Tem a nova geração, Sim. desculpa, tem a nova geração também que está chegando aí, então É verdade. tem. Pois é, que com certeza, assim, lá para os anos 80, assim, o movimento era outro. Assim, e na atualidade, como vocês estão vendo a cena daí do Rio de Janeiro? Assim, de certo modo, eu acho que muitas coisas estão melhores do que no passado, né? Só que, assim, eu ainda, tipo assim, equipamentos, tal, eu tenho mais casas de shows, né? Não quer dizer que sejam melhores ou não, mas tem mais casas, né? Tem um público maior, com certeza tem um público maior. Só que eu vejo uma questão no Rio de Janeiro meio complicada, é o quê? Você fazer, dependendo do lugar que você vai fazer show, o pessoal ir para show de madrugada, voltar para casa, a gente tem problema de violência no Rio de Janeiro. Então, a dificuldade de transporte à noite também é muito crítico isso, né? Então, e também assim, a gente já está mais velho, né? Ou mais coroa, que seja. A gente ficar despencando para certos lugares para a gente, às vezes a gente não vai, a gente vai mais para fazer show, mas infelizmente para você assistir outras bandas, eu moro num lugar que é longe, às vezes para você mais de 20 quilômetros. Então, se eu pegar um Uber, eu vou pagar de noite na volta mais de R$ 70. Começa a ficar complicado, né? Então, assim, também para falar da cena, como que está em relação, fica assim, é um pouco difícil porque também eu não vivencio totalmente esse cenário atual. Mas muitas coisas acho que estão melhores do que no passado, né? A comunicação com o meio de Instagram, internet é muito mais eficaz, né? Então tem as vantagens, né? Eu não sei se o Beto quer complementar De com alguma fato, coisa. antigamente, o que a gente tinha? A gente tinha o caverna. O circo voador era eventualmente. Era tão mais raro, por exemplo, a gente se confunde com quem a gente tocou no caverna. Mas o circo voador a gente sabe direitinho, porque era só show maior. Então, são
E até o que fica, o que ficou mais, a gente tem coisa, a gente tocou com Ratos no circo, a gente tocou com Sepultura no circo, com Testament, a primeira vez que o Testament teve no Brasil. No circo as condições eram exatamente, no circo as condições eram muito boas. No Caverna não eram muito, a única vantagem que tinha era que todo show tinha bastante gente. Sabe? E bastante gente era assim, no mínimo, eu acho, não acho que não estou mentindo, Gustavo, eu acho que pelo menos 80 pessoas tinha, por mais simples que fosse o show. Nós, naquela época, nós, Metralha, tentamos ampliar, fazer umas coisas por fora, por exemplo, tocar em teatro. Então, nós tocamos no Teatro Ipanema. O Teatro Ipanema era tipo um templo da dramaturgia carioca. Pertencia a 3 ou 4 atores e a gente tocou lá com... A gente foi nós e o Vudu numa noite, na outra foi Taurus e Viper. A gente se juntou lá, não me lembro mais como é que aquilo foi feito, e cada dia tocou. Você vê, hoje em dia coloco 4, 5 bandas numa noite só. Naquele tempo isso era impensável, o que eu acho que é melhor, porque no final das contas dá para pagar todo mundo em uma noite só. Mas você botar um monte de banda, você não paga ninguém, vai pagar uma e não vai pagar, a não ser que seja uma muito grande e tal. Agora, equipamento, cara, o equipamento era muito fraco. A gente, porque era caro, sabe? Não chegava aqui para conseguir um pedal de guitarra, uma guitarra. O Fernão tinha uma boa guitarra, por exemplo, porque o pai dele era músico e viajava. Agora, a maior parte não tinha. Hoje, as Giannines são bem vistas e tal, porque a madeira é legal e tal. Mas naquele tempo tinha muitas falhas. Mesma coisa de bateria. O que melhorou a bateria para a gente daquele tempo foi quando o Tibério, lá de São Paulo, começou a fazer, a Luthier. Porque antes as Pinguins, hoje também, todo mundo fala, ah, Pinguim é legal e tal, cara, mas não era a mesma coisa. Então a gente não tinha acesso a baterias importadas. O prato, então, era uma desgraça, cara. Eu consegui alguns pratos, assim, de pessoas que viajavam para fora, e topavam trazer, aí... pagava e tal, era uma dificuldade muito grande. Hoje essa dificuldade não existe, de fato. O que a gente às vezes nota, isso não é só no Rio de Janeiro, é que ainda há algum, assim, as bandas cada vez mais tentam se profissionalizar dentro do possível, porque banda profissional mesmo, nesse universo de tantas bandas que existem no país, aí não é só Rio de Janeiro, são poucas. As vendas profissionais, no sentido de vivem daquilo. A maior parte não é assim. Nós estamos nesse grupo da maior parte. A gente se dedica bastante, talvez mais do que muitas, por questão de podemos, temos tempo, ou não ter outra opção, né? Mas a gente percebe que, assim, nas casas ainda falta... primeiro, assim, para a gente fazer um show, a gente tem que ensaiar. Ensaiar custa dinheiro. Então tem que pagar. Pode, e isso vale para todo mundo. Você, de fato, quando às vezes enche uma casa de banda e não dá nada para ninguém, cara, isso é mal. Alguma coisa tem que receber. Porque às vezes para ensaiar 2 horas, você paga R$70. Isso para quem é jovem, às vezes é dinheiro. Isso é, aliás, isso é dinheiro, não importa, né, se você tem muito ou pouco. Então, hoje em dia. Tudo, mas ainda aqueles que a gente faz, ainda falta um pouquinho. Isso eu estou expandindo um pouquinho fora do Rio de Janeiro. Ainda falta um pouco de uma parte, não são todos, muita gente trabalha bem, oferecer um bom espetáculo. Não é só para a banda, é para o público também. Para o público também, porque o sujeito pagou. Não interessa se o ingresso custou R$5. Se ele pagou, ele merece ver uma coisa de qualidade, né? Então, assim como a gente consegue, bem ou mal, comprar bons instrumentos, a casa também, o produtor também precisa investir nisso. Dentro do possível, pode começar, nem todo mundo tem que ter Marshall, não significa isso. Marshall não é o único amplificador bom, sabe? Mas enfim, eu já estou saindo um pouquinho da temática da sua pergunta, porque eu acho que a gente tem notado que isso é uma coisa importante. Como é que a gente vai fazer um bom show se o equipamento for ruim? Só na raça é legal até certo ponto, mas e quem pagou o ingresso? E dizer que foi barato, cara, não resolve, porque o cara pagou.
pode ser barato para uns, mas pode ter sido um esforço para outros, né? É, cara, é uma coisa, assim, complicada. Claro. Né? Eu posso falar sobre isso, né? Que eu também sou músico. É, eu entendo o lado de vocês, né? Que eu também já passei, né, por essas coisas. É, desculpa. É que a gente paga 2 horas de ensaios, né? Que a gente saia. Eu vou supor, 1 vez por semana, que a gente paga ensaio de 2 horas, tem bandas que costumam pagar 1 mensal, assim, que seria até mais barato, e, tipo, chega na hora do show, você toca pra eu não sei quantas pessoas, e, infelizmente, não tem retorno. Isso vem acontecendo, por exemplo, aqui em Belo Horizonte, né, já aconteceu, assim, de algumas casas, assim, chamar as bandas autorais, mas que o retorno era pouco ou se não era praticamente nada. Uhum. Eu já tive uma experiência, né, que eu já toquei numa casa de show, os pessoal não dava nem uma água. Eu tive que levar. É isso. Eu tive que levar. Nós não passamos ainda por isso, mas é complicado, né? Você vai lá tocar, é transpirar feito um maluco e não ter uma água, pelo amor de Deus. Pois é. Qual sua banda? Pra gente seguir. Qual sua banda depois pra gente poder seguir? Mecanimal. Tá. Tudo bem, depois eu vou. Tá. É, beleza. Vou. Agora, importante. A gente entende que não é, ninguém aqui acha que é fácil para a produtora ou para dono de casa. A gente sabe que não é. Eu acho que tem. É que nós vimos exemplos de pessoas que vão lá com uma dificuldade danada, mas a gente chegou lá, pô, tinha bons instrumentos, uma boa bateria, geralmente, né? Que é o que é da casa, né? Porque não dá para a gente não tem estrutura para viajar cada músico, cada banda com a sua bateria, né? Mas bons amplificadores e, assim, cara, tá trabalhando há tempos, sabe? Há muito tempo. Então a gente sabe que não é fácil. A gente sabe que não é. O que às vezes de repente custa é de fato capacidade durante um tempo passar, ultrapassar esse período conturbado de que é ruim, os shows são mais ou menos e tal, e de repente o negócio não suporta, fecha, aí o cara tem que começar do zero em outro lugar. A gente entende isso, sabe? Agora, ao mesmo tempo, a gente tem que entender que também que é preciso um esforço coletivo, às vezes, sei lá, se juntar, porque assim como as bandas podem tocar por menos para todo mundo ganhar um pouquinho, os produtores talvez devessem se unir também e, olha, vamos ganhar um pouquinho mesmo, mas vamos ganhar, vamos estar fazendo uma coisa bacana aqui, né? É, cara, pois é, né? E eu acho que o esforço, né, de todos nós merece não só apenas respeito, mas como também merece o reconhecimento, assim, dos pessoal da produção, dos pessoal, os dons da casa de shows, né? Ver o nosso suor que tá ali. Tá todo mundo suando. Tá todo mundo suando. É isso que tem. Não pode, o suor de um não pode valorizar mais do que do outro. E todo mundo, as duas partes dependem daqueles que pagam com o ingresso e vão lá assistir. De novo, não importa se é R$5 ou 100. Aquela pessoa pagou. Ela merece ver um bom espetáculo. Com certeza. Com certeza. E pagando barato ou não, assim, assistindo o bom espetáculo é o que é. É, exatamente. Pois é. Eu não sei aí no Rio de Janeiro, como aqui em Belo Horizonte, assim, algumas casas estão começando a abrir espaço para as bandas autorais. Então, isso já é um ponto positivo. Sim, sim. Então, tem vários movimentos que estão sendo feitos.
acho que é Rio mais rock, não sei o quê, o pessoal está melhorando, né? Estão fazendo diversos eventos, né? Só que aqui ainda tem muito, como também aí em Minas, muitas casas que abrem mais para banda cover, né? Nada contra, que é importante, né? Mas, claro, claro. Mas assim, em relação ao passado, tem uma melhora, a gente sabe. A gente não vivencia direto, então a gente não tem como falar, afirmar o quantos por cento está melhor. Isso não tem como, a gente não pode falar isso. Mas sim, tem uma melhora, né? Com certeza bem, tem uma melhora. Em forma geral, está muito melhor. Só um instantinho, Gustavo. Tá. Porque o que a gente nota é assim, em algumas situações, está igual, não dá para ficar igual. A gente tem que andar para frente. Né? E eles também. Desculpa, já acabei a interrupção, Gustavo. Segue aí. Inclusive, assim, o Rio de Janeiro, em BH ainda não é tanto problema, que sempre teve aquele histórico do metal, né? De tudo. O Rio de Janeiro, ele se perdeu. Começou, foi uma capital que teve o Rock in Rio. Né? E você vê que depois ficou de lado. Só agora, vamos supor que você vê editais fomentando o rock no Rio de Janeiro. Né? Então, isso já é um ponto positivo para a gente. Né? Por mais que a gente não ganhe nada, nem, não participe, mas a gente sabe que tem outras bandas que estão se beneficiando, claro, com isso, e está divulgando o rock no geral. Então, isso é importante para a gente. Né? Assim, pois é. É muito importante, né, que o pessoal abra espaço assim, para ser independente. E é o que eu sempre falo lá no meu programa, que é que a ser independente vai fazer a diferença. Como fez nos anos 80, assim, é como as bandas daí do Rio, daqui de Minas, as bandas de São Paulo, as bandas do Nordeste, né, na época, né, que são reconhecidas até hoje. E que são uma referência assim, na cena nacional do metal. No Nordeste, que sempre é inegável que é a região tradicionalmente mais ignorada do país, é normal a gente chegar lá e a casa ser decente para a gente tocar. Isso é legal, sabe? Ter um som bom. Estúdios bons também, muito bons. Pessoal, sabe? Com equipamento de primeira, técnica, você... tocando muito. Isso mostra que assim, a pessoa querendo, trabalhando bem, melhor, oferece boas condições. A gente fez 5 shows no Nordeste, cara, de equipamento tava uma maravilha. A gente pôde oferecer ao pagante uma condição muito melhor. Primeiro, queria... Só um minuto, é que às vezes a gente não consegue agradecer ao pessoal que está participando aí, que a gente não consegue ver todo mundo. É verdade, bem lembrado. Bom, primeiro eu vou agradecer, infelizmente teve pessoas que eu passei aqui que não deu para agradecer. O Ramses, que está aí, ele gravou a percussão com a gente nesse álbum novo. Então tem 3 músicas com a percussão dele, né? Tem a galera Wilton também, mineiro, que se eu não me engano... Não, então agora não estou lembrado. Tem o G, o Cris e o 66 aí também. Então tem a galera aí que a gente gostaria de agradecer, mas às vezes a gente não consegue ver aqui nas letrinhas aqui quem entra, quem sai. Eu não consigo nem escrever. Se eu mudar o telefone dessa posição, vai dar problema. Mas é verdade, bem lembrado, Gustavo. Obrigado a todo mundo aí que está assistindo a gente. A minha esposa também, que está aqui, Gabriele, está sempre dando força aí. Senão não viajava, aí, né? Pois senão não viajava. Pois é. Dona Gabi tem que estar aprovando tudo. Apoia a família apoiando é importante pra caramba. É assim. É assim. Senão a gente não consegue seguir em frente. Pois é, você está falando o Ramses aí, que é o nome do meu enteado, né? Me chama Ramos, né, que é o irmão da minha filha, né, e
Ele é especial, né, galera? Ele tem autismo, mas como se diz, a pessoa tem que saber lidar com assim, uma criança que tem autismo. É, e tem qualidades que muitos de nós não temos. Sim. Tem potencial. Potencial tem que a gente potenciais sabe. Incríveis, incríveis. É. Assim, verdade. E até eu ouvi uma matéria por esses dias, o cara que tem eu não sei quantos graus de autismo, o cara conseguiu criar uma orquestra, velho. Uma sinfonia. E ficou bem pra caramba. Tá vendo? É legal. É, eu já li coisas a respeito que, tipo, o ouvido, a audição dos autistas costuma ser uma coisa do outro mundo, que eles têm uma capacidade auditiva de sons, de timbres, de... Tanto que quando é muito barulho, para alguns, dependendo do grau de... Eu não entendo nada disso, não sou médico, não sou capaz de dizer com precisão, mas que muito barulho incomoda, porque você não discerne muito bem na barulheira o que, que é o que, né? E eles têm um ouvido já li coisas a respeito assim, mas como curioso que a capacidade auditiva é uma coisa impressionante. Ah, sim. Totalmente, verdade. Pois é. É bom falar agora sobre a turnê que vocês vão fazer a partir de amanhã, né? É, estamos fazendo a live na véspera. É verdade. Da turnê que vocês vão fazer pelo sul do Brasil. É, a gente arranca daqui amanhã para Osasco, aproveitando também esse feriado, né, de quinta-feira. Então, quarta, amanhã a gente toca em Osasco, no Lau Estúdio. Londrina. Depois, na quinta, a gente vai para Londrina, tocamos no Voltsbar, é isso, né? Voltsbar. Vamos pegar a cola aqui, calma aí. Pega a cola aí. Vamos pegar a cola aqui. Mas eu tenho quase certeza que é isso. É. Na sexta, a gente toca em Maringá, no Tribus. Tribus, isso. No sábado, a gente assiste. Eu só estou pensando numa coisa sábado. O Fluminense na final. É, sábado a gente toca na Casa Urbana, em Foz do Iguaçu. Domingo, na Adega Nostra Vamos, em Cascavel. Aí vamos dar uma pausa de 2 dias, descansando em Guarapuava. E tocamos lá na quarta-feira no Discoteca Beer. Dia 8. Dia 9, quinta, a gente toca em Curitiba, no 92 Graus, regressando ao 92 Graus, que é uma casa espetacular. Uma força lá do nosso amigo Urso do Slammer, que vai... Já teve com vocês ou vai estar semana que vem? Agora não me lembro mais, mas eu lembro que ele também está para conversar com vocês. Ah, pronto. Sexta, a gente desce para Santa Catarina. Sexta, a gente toca em... É Rio Negrinho ou é Blumenau, Gustavo? Blumenau. Dia Blumenau. 10, Blumenau, no Box Club. Box Club. Dia 11, sábado, em Rio Negrinho. Esse eu não estou lembrando o nome. Magos Bar, exatamente. Magos. E fechamos no domingo, dia 12, em Balneário Camboriú, no Bunker 663. E na segunda a gente volta para casa. Era para ser 666, mas cortaram. Pois é, estava do lado errado da rua, né? E depois, a gente dá uns 13, 12 ou 13 dias aqui no Rio e a gente parte para Belém para encontrar com o pessoal do Nervo Chaos e do Decomposed God e vamos fazer, acho que, 17 shows pelos Norte, Centro-Oeste e São Paulo. Vamos passar a partir do dia 26. Do dia 26. É, 26 Belém. De novembro até 17 de dezembro. A gente vai tocar em Acre, Pará, Maranhão, Tocantins, Mato Grosso, Roraima, né? Roraima, não, Rondônia. É. Agora já não lembro. Rondônia. Campo Grande, Mato Grosso do Sul, Goiás, Distrito Federal e São Paulo. Caraca,
Só faltou Belo Horizonte. Pois é, estamos tentando ir aí lá para final de janeiro. Eu gostaria de janeiro também, a gente tem que ver se o mês é bom para fazer show aí, né? Mas o desejo é de pegar uma estrada, tocar aí, tocar em Juiz de Fora, por exemplo, voltar para também não ficar enferrujado, porque depois a gente passando o carnaval, a gente volta à luta, né? Porque a gente sabe que também não adianta lutar contra o carnaval. Então, aí é melhor estar em casa e fazer um show por aí. Estou no carnaval sim. Mas muita gente viaja, até para fugir da confusão, né? Então, isso a gente está conversando aí. Fala. O Wilton Mineiro falou aí, esquecemos do Maranhão, Imperatriz Maranhão. Ah, não falei? Valeu. Pois é, vamos para Imperatriz. Valeu. Boa lembrança. Eu esqueci do Maranhão. É o segundo show, acho, até. A gente sai de Belém e vai para a Imperatriz. Isso. Dia 28. É isso, exatamente. Olha só, metralho, né, já, como se diz, já descendo a marreta aí. como se diz, literalmente 80% aí do Brasil e algumas capitais, né? Descendo a marreta legal com o thrash metal, que ele sabe mandar, né? Inclusive divulgando o seu novo trabalho, né? E eu desejo a vocês, né, que tenham uma ótima turnê, né, que quebrem tudo, né, mostrem pra gente aí as divulgações, né, que vocês forem postar. Eu vou adorar ver. É só acompanhar aqui no Instagram. Claro. A gente tem que dar uma atenção para nossa página no Facebook, está meio largada. Tinha uma outra página que foi criada por um antigo membro. Aí, pronto, a gente conversou com ele, então nós temos uma outra nossa, mas realmente está um pouco largado com os trabalhos e os problemas particulares também de cada um de nós. A gente deixou o Facebook meio de lado. Mas vai estar tudo documentado aqui. Vocês vão acompanhar. E, claro, as cidades que a gente passar, o Wilton Mineiro lembrou que tem rolar São Luís, pois é, não foi possível dessa vez, mas no futuro a gente vai. Passando aí, a gente ainda quer voltar para o Nordeste, tem muita coisa para a gente fazer no Nordeste, para tocar em Minas, e São Paulo também é muito grande, né? Então, a gente tem que voltar nisso. A gente não foi do Rio Grande do Sul dessa vez, a gente espera voltar lá. Tem umas cidades em Santa Catarina que a gente não passou dessa... É porque as três cidades que a gente vai tocar agora em Santa Catarina, nós não tocamos ano passado. Então a gente tem que voltar naquelas outras, né? Então tem ainda muita coisa para fazer, o país é grande. Então, tem muito show para fazer ainda. O país é enorme e tudo. E como faz para a galera para ter contato com a banda Metralha? É, basicamente é isso, é esse Instagram, é o que a gente tem mais ativo, né, o Metralion 86, pode ser no Twitter também, que é só Metralion, mas a gente sabe que o Twitter agora é X, né, X, sei lá, não é muito popular, pode ser por e-mail também, metralion.oficial@gmail.com, vou repetir, metralion.oficial@gmail.com. E no show. A gente está sempre lá, a gente está tocando direct por aí. Também do Instagram, né? Pelo Instagram, o direct também. Sim, claro, claro. Entrando em contato, às vezes pode demorar um pouquinho, mas a gente responde. É difícil a gente não responder no mesmo dia, muito difícil. Aí, beleza. Então tá fácil entrar em contato. Sim, e com a galera quem estiver interessado no CD, por exemplo, pode entrar em contato com a Dizirai. Que eles têm os CDs lá para enviar, tem um sistema de envio bom, a bom preço também. Isso, exatamente. Vamos ver aqui atrás também, olha. Está aqui, né? Deixa eu botar assim. Então... Mais uma vez, temos que agradecer a Dizirai pelo esse apoio para conseguir fazer esse novo álbum também, que foi muito bom com eles, né? Parceria. Pra gente foi animador, pô. 2 anos depois lançar outro, a gente até se sentiu importante. Né?
Vocês são importantes, né, na cena. Todos somos, vocês também, você e todo o pessoal que está aí, aquilo está em casa fazendo live, está postando, divulgando os shows das bandas, isso é muito bacana. Ah, sim. Além dos CDs, tem outro tipo de merchan aí da banda Metralho? Vai ter camiseta na excursão, vai ver, tem camiseta, tem pet, que mais, Gustavo? Adesivo, tem, né? Tem chaveiro, tem pet moldado simples, tem bottom, né? Basicamente, adesivo também. Olha só, qualquer tipo de merchan aí, da banda Metralho. É, eu por enquanto só tenho CDs, adesivos, aí... Bonitinho aqui. Pois é, então tá fácil adquirir. Então, galera, tá fácil adquirir os CDs, né, do Metralho, né? Eu vou repetir o que eles falaram. É no Deezerai, né? Vai na página do Deezerai, né? Pelo Instagram. E eles também têm um site, né? Que isso, vende no online site também, tá tudo, né? Lá, é. CDs de qualidade. CDs de qualidade. Pode ter certeza. Olha, eu assino embaixo. O nosso aqui, ó. Pôster. Ih, caramba, caiu o celular do. Tá vendo? Quando eu falo que não posso mexer muito nele, no celular. Deu um mote o celular. O CD também aqui. Adesivo, tá vendo? Tá tudo aqui. É um CD, realmente é um trabalho de muita qualidade. Inclusive isso aqui, ó, que é um fly, né, de um show que vocês fizeram no dia 29 de janeiro de 88, juntamente com a banda Postguar, banda Sodoma. Isso. É. Do Mr. Paulão. A gente voltou em Natal agora, fizemos o show com eles. Cara, o cara é espetacular. Gente fina até morrer. Bacana demais. O Paulão é uma pessoa fundamental nessa história e foi uma das razões que ele foi um dos convidados a participar do REC, hein? Fazendo um dos solos de uma música. É, porque o Paulão ouviu uma entrevista do Rica numa rádio lá do Rio Grande do Norte. O Rica deu o telefone dele no ar. O Paulão ligou para ele e disse: olha, o cara da Dizirai está à procura de vocês. Então, eu costumo dizer: se não fosse o Paulão, a gente não estava aqui. Entendeu? Pois é, a banda Sodoma também é uma outra bandaça sensacional. Inclusive, eu tenho um CD deles aqui. Eu não vou achar aqui, faço aqui agora. Os caras cantam em português e são sensacionais. E inclusive a galera do Sodoma tá convidadíssimo bater um papo aqui, inspirado aqui. Vamos bater um papo legal aqui comigo também. Merece. Tem coisa boa para te falar. Ah, sim. Muito bom. Banda Metralho, eu quero muito agradecer aí ao tempo precioso que vocês cederam aí para bater o papo comigo, para fazer divulgação, né, do trabalho de vocês. É uma pena que o Rica teve que sair, né, por conta do celular dele, né, mas eu deixo meu forte abraço aí para o Rica. Era transmitido. Pois é, e como se diz, tá perdoado. Galera da banda Metralho, eu faço aí suas considerações finais. Bom, primeiro, agradecer o convite, né, que você fez para a gente. A entrevista foi muito boa. Agradecer a galera que compareceu, né, aqui nessa entrevista. Peço desculpa porque esqueci aqui que não deu tempo de falar, agradecer a presença. E esperamos que nessa tour daí a gente consiga divulgar mais e mais o nosso trabalho. E se der, o pessoal curta também, né? E vamos fazer muito barulho lá. Agradecer a você, a todo mundo que teve aqui, você pelo convite,
aos que estiveram e estão ainda aqui, e esperamos encontrar o máximo de pessoas possível aí na estrada. A gente sai amanhã, a turnê não acaba em dezembro, a gente vai seguir, porque ainda tem muito trabalho para fazer, tem muito show para muita cidade para a gente tocar, e a gente espera encontrar o máximo de pessoas possível. E agradecer também a quem sempre apoiou a gente, sabe, esse tempo todo, aqui começou, isso é importante, sabe, a gente trabalha, né, bastante, com muito afinco para fazer a banda acontecer. É complicado, não é uma coisa simples, e isso motiva bastante a gente, sabe? Então, realmente é uma oportunidade que a gente tem de agradecer diretamente às pessoas, através de lives como a sua. Ô, galera, eu que agradeço, né, a vocês por esse bate-papo super bacana. Galera, logo após a live, eu vou incluir três faixas do novo álbum, viu? Oba. Metragem. E vou incluir na playlist do Portaria do Rock Show. no Spotify, no Deezer. Vai estar lá. Vocês podem curtir à vontade ali. Que vai estar muito bom. Dá até para fazer umas duas festas. Muito bom. Beleza. Pois é. Metralham, sucesso aí para vocês. Contem Obrigado. comigo sempre. E façam uma boa turnê, né? E as portas do Portaria do Rock estão abertas. Obrigadão, Agradeço. Rogério. Um Também, abração. se quer a gente puder ajudar, pode contar conosco. Bom, isso aí. Forte abraço. Forte abraço ao Zine Contramão, né, lá do Piauí. Aí, galera do Piauí também tá aí. Grande Forte abraço. estado, a gente adora. A gente tocou em duas cidades, tocamos em Parnaíba e Teresina, foram ótimas experiências. Ah, o Bar do Castelo, Porto Belo, também fizemos um grande show lá. Um abraço também ao pessoal Sim, aí. é O Wilton verdade. Mineiro aí que tá dando sucesso pra gente. E a galera que tá aí, que eu não consigo ver todo mundo. Pois é. E produtores de Belo Horizonte, chama o Metralho. Vamos ver se a gente consegue com o Morton. Você conhece o pessoal do Morton, né? Conheço. Então, Flávio. Ele está tentando levar a gente. Um dia a gente consegue. Pois é, vou até chamar o Flávio pelo Zap lá, vamos conversar sobre isso aí. Tá certo. Maravilha. Vamos tentar ajudar a trazer vocês para cá. Tá ótimo. Ótimo, a gente agradece. Vai ser um prazer. Pois é, isso aí. Então, galera, muito obrigado a todos vocês que ficaram aí na live até agora, fizeram seus comentários. Infelizmente, eu não pude ler. Peço desculpas para a galera, né, que eu não li as mensagens, né, que a conversa foi muito boa, mas é claro que eu queria ler as mensagens aí. Mas eu sinto agradecido, né, por vocês participarem, né, dessa live que foi muito bacana. Então, galera, essa live vai estar salva aqui no Instagram, e na semana que vem vai estar no YouTube, beleza? Maravilha. Pois é. Então, galera, eu deixo meu forte abraço a todos vocês e até a próxima live. Abraço. Valeu! Valeu!